Como é que tá aí? Tá certinho? Vamos lá. Reaction do Atomic Hearts, hein? Jogo do Sephiroth versus Pato Donald. Exclusivo do X. Nossa, mano. Nossa, mano, que jogo é esse? Silent Hill, ó. Cara, se isso não for da Bethesda, é dos ex-caras que trabalhavam na Bethesda. É a mistura de BioShock com Deathloop com The Darkness. Com aquele jogo da Bethesda, qual é o nome dele? Da Praga dos Ratos, qual é o nome? Dishonored. Cara, parece maneiro, cara. Parece escroto, não. Só essa música merda aqui. Porra, música japonesa do caralho. Essa música japonesa é russa, né? É. Parece ser bem frenético mesmo, tipo Doom, né? Parece ser interessante, cara. Ou não? Parece maneiro, né? Melhor que Starfield, com certeza. Jogo da Bethesda russa. Quando é que vai sair esse jogo? Day One no X? Será? Será? Day One Game Pass? Dezembro? Vira pra mim, William, safado. Vai sair pra geração passada. PS4, é. E Shone. Fazer o que, né? Prefere não jogar? Não, acho que vai valer a pena jogar sim, cara. Vai valer a pena jogar sim. R$400 não vai ser isso, não.